Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o professor Túlio, professor de Educação Física, e na aula de hoje nós vamos falar sobre os benefícios da ginástica no nosso cotidiano. Quais são os benefícios da ginástica no nosso dia a dia? Bom, a ginástica vai trazer, dentro de um contexto geral, diversos benefícios. Por quê? A ginástica, como vocês já sabem, é justamente exercitar o corpo, né? Deixar o corpo em movimento, o corpo de forma livre, tá? E para isso a gente pode utilizar alguns aparelhos ou não utilizar nenhum deles. Mas o importante aqui é a prática do exercício físico de forma constante, né, de forma contínua, vai trazer benefícios? A gente sabe que sim. Excessivamente pode vir até fazer mal. Mas fazendo da maneira correta, tem uma série de benefícios. Vamos linkar aqui alguns deles, tá? Então vamos olhar juntos que benefícios são esses que a gente pode encontrar. Primeiro, né, melhora a disposição, tá? A gente fica com mais disposição, se sente mais forte, mais animados, né, com mais energia. Então o organismo ele vai liberar hormônios e outras substâncias químicas durante e também após a prática de atividade física, que faz aumentar o grau de disposição e satisfação. A gente vai ali naquele contexto, depois que a gente faz, durante e também após a prática do exercício físico, ter essa sensação de prazer, de felicidade, né, de realização. E essa prática constante vai sempre nos credenciando a continuar fazendo. Então a gente sempre está disposto a fazer outro exercício no dia seguinte, repetir, fazer novamente. Mas para isso, claro, a gente precisa procurar também realizar exercícios que nos façam bem, que nos gerem prazer. A gente tem que fazer algo que a gente gosta, né? O exercício tem que ser sempre voltado para aquilo que a gente gosta, tá? E isso também está associado à sensação de relaxamento, né? O exercício físico tem efeitos positivos nos neurotransmissores, assim como alguns medicamentos também antidepressivos. Além disso, né, liberta a tensão muscular e também contribui para amenizar doenças como, por exemplo, a ansiedade. Então, a prática de exercício físico é muito interessante, principalmente para pessoas que têm ansiedade, pessoas que estão no alto nível de estresse, por exemplo, tá? Pessoas que estão passando por algum momento, né, de alguma perturbação, estão muito estressados, estão muito esgotados mentalmente. A prática do exercício físico vai gerar o prazer, vai gerar uma sensação de relaxamento, de tranquilidade. Ajuda a gente a liberar, né, todas essas toxinas que estão ali no nosso organismo, que estão nos fazendo mal. A gente relaxar, a gente encontrar um equilíbrio psicológico, né, neurológico, tá? Além disso, a gente vai ter a questão da saúde mental, né? O fluxo sanguíneo no cérebro também é otimizado com a prática de exercícios físicos, o que ajuda a melhorar a memória e a capacidade de concentração e reduz aí o estresse. Além, né, da pessoa também ser mais saudável, ter um crescimento ali de novas células nervosas, isso significa uma melhor reparação celular do cérebro. O que a gente precisa aqui compreender é que essa melhoria do fluxo sanguíneo faz com que o oxigênio, que é carregado pelo sangue, ele chegue com mais facilidade no cérebro. E o cérebro, com esse processo de oxigenação, ele consegue funcionar melhor, né? A gente trabalha melhor o nosso conhecimento, a gente rende melhor no nosso trabalho, no nosso estudo, né? Ajuda na questão da memória. Então, algumas doenças também, como Alzheimer, Parkinson, os pacientes que possuem esses quadros, eles têm melhoras significativas com a realização de exercício físico. Então, isso tudo está voltado para a prática do exercício. Muitas vezes, é recomendado pelos próprios médicos fazer exercício físico para que você tenha redução na utilização de medicamentos. Então, alguns casos, as pessoas utilizam poucos medicamentos ou chegam até quase não usar nenhum, porque seu estado está equilibrado, está controlado por meio da prática do exercício.
melhora também a autoestima, né? A gente fazendo exercício, a gente se sente melhor, a gente se sente mais confiante, a gente se sente mais bonito, né? Isso ajuda o corpo também a ficar mais tonificado. Então, toda essa organização estrutural vai, logicamente, resultar para a gente numa confiança maior, numa autoconfiança maior. Isso vai impactar positivamente, né, na forma como a gente se enxerga, na forma como a gente se vê. E isso é importante, tá? Melhoria na qualidade do sono, né? Estudos mostram que a prática de atividade física de forma regular consegue reverter até diagnósticos de insônia, né? O que pode ser uma das causas, né, mais frequentes dos distúrbios do sono está ligada ao aumento de peso e todas as complicações que ela acarreta. Então, por exemplo, eu tenho dificuldade para dormir à noite, né? Estou com essa dificuldade. Ou então estou acordando muitas vezes ao longo da noite. Ou acordo, perco o sono no meio da noite, não consigo voltar a dormir. A prática de exercício físico pode auxiliar na correção disso também. É importante a gente dormir para a gente poder recuperar, né, as células cerebrais, a gente poder recuperar o corpo, a gente dar descanso para os nossos músculos. Dentro desse processo de descanso, eles têm todo um processo de renovação celular, mas isso também vai ser potencializado e vai ser permitido pela prática do exercício físico. Então você faz o exercício melhora o seu sono, e o seu sono, um bom sono, lhe dá condições de render melhor no dia seguinte, no estudo, no trabalho e durante o exercício físico também. Então é importante você fazer exercício para dormir melhor, e é importante você dormir bem para conseguir fazer com qualidade os exercícios físicos, tá? E ajuda também ali a melhor idade, né? O pessoal da terceira idade, nessa fase da vida, o acompanhamento profissional na prática de exercícios físicos é ainda mais necessário, né? Eles podem trazer melhoria para a capacidade cardiorrespiratória, aumento da quantidade de massa muscular e esquelética e redução dos estoques de adiposidade corporal, ou seja, redução da gordura corporal, né? Ajuda você a emagrecer. Então observa aqui, a gente já falou lá atrás a questão do Alzheimer, do Parkinson, né? São doenças muito comuns justamente na terceira idade, né? Ali nesse momento da vida. Porém, além desse benefício neurológico, a gente também tem um benefício para o corpo físico de forma motora, né? Então, dentro desse contexto onde você tem a questão cardiovascular, cardiorrespiratória, a questão do fortalecimento esquelético, músculo esquelético, e também a questão do emagrecimento, do controle das taxas de colesterol, triglicerídeos, né? Então, tudo isso vai estar associado à prática constante, regular e bem orientada, tá? Dos exercícios físicos. Não esqueçam que é importante a orientação de um profissional dentro desse contexto. Bom, para finalizar, eu deixo aqui mais um exercício de fixação para vocês, tá? Primeira pergunta: cite 3 benefícios da ginástica no seu cotidiano, tá? No cotidiano de forma geral. E a segunda pergunta: como o exercício pode ajudar na saúde mental? Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, que tenham compreendido tudo direitinho. Desejo a vocês bons estudos, um bom final de semana, e a gente se encontra na nossa próxima aula. Um grande abraço, até mais!